E aí, galera, aqui é o Edson. A gente tá aqui com mais uma mesa de Savage Worlds, dessa vez jogando Terra Devastada e Selvagem. Estamos em 28 de fevereiro de 2025 e esse aqui é o pessoal que vai jogar com a gente. Então, se apresentem aí. E eu vou pedir para depois que vocês apresentarem o personagem, cada um role para mim um D100, tá? Já começa na merda, né? Já vamos tomar já. Bom, vou começar então. Eu sou o Felipe. A gente escolheu também interpretar personagens inspirados na gente mesmo. Ou seja, vai ser tudo um bando de bosta. Por Bom, você. Acredite mais em você mesmo. Não é uma aventura na Disney, então não acredito em mim mesmo. Bom, eu sou programador, como na vida real, e acrescentei um pouquinho mais, né? Porque senão eu seria um inútil. Então, eu também sei fazer algumas coisas de algumas maracutais, tipo MacGyver. E acho que é isso aí. Não tem muito o que falar, né? É, não tem não. Rola um Tá, desse então. aí. Pega na ordem Rola um alfabética, o D100, último ali, rola ó. um D100. Tá, então vou seguir a leva dos programadores. Nossa, três. Que é o Hudson. Eu vou jogar com o Hudson. E também é programador, meio inútil. Gosto muito de RPG, coisas de nerds. A gente não sabe muito bem como é que vai ser aí pro futuro. Eu me baseei, né, na minha pessoa daqui a alguns anos, então já sou quase um coroa já, pai de família. E vou estar aí passeando com a minha esposa e meu filho aí. Vamos ver no que vai dar agora. Vai tudo morrer. Isso não, rapaz, eles são minha vida. É mesmo, pô. Faz Tem a que ver se carapa vai logo. sua vida primeiro ou só a vida deles primeiro, só isso. Não é verdade. Olha só. Olha só. Aí sim. Na hora que precisa, não tem Só que isso. eu fiz errado. Ah, é É, verdade, você ele deu um rolou rolinho 100. sem, é. Olha só, assim é fácil, né? Nem começou, já Poxa. tá roubando. Poxa. Então, seguindo a ordem. Meu nome é Leandro. Como o Tom tá dizendo aí, vai interpretar a gente mesmo. Sou professor de física. E é isso, cara. Vamos ver o que que vai acontecer nessa mesa. Deixa eu rolar aqui o D100. Bom, D8. mas vou dizer que no apocalipse zumbi a gente é bem inútil mesmo, hein, cara. Mas com certeza. Só acho que o menos inútil aí é o Leandro. Quem ainda tem algum conhecimento de física. É verdade. Não, já falei que a gente vai fazer uma bomba atômica. Rafael. Tá vivo? Meu nome é Rafael. Eu sou advogado. Se precisar dos meus serviços, meu telefone é 11 É outra O noite. zumbi vai te contratar. É outra noite, não serve de nada. É isso aí, gente. É o que tem pra Ele hoje. vai defender o zumbi que deixou de comer porque o outro zumbi comeu. Tipo isso, assim, só queria deixar um adendo que uma complicação minha ser desagradável. Expressões do meu personagem que falar sobre política, críticas, é apenas e meramente opiniões do personagem, tá? Não tem nada a ver comigo, não. Ah, tá, Nada, entendi. cara, gente. Entendi. O jogo se passa num Brasil melhor, cara. E É, culpa de. cara, é verdade. No É depois de Brasil. Bolsonaro, então beleza. Brasil É lá do fictício. futuro. Lá do É, de futuro. Bolsonaro, então tá ótimo, 2025. beleza. É um Brasil melhor, fictício, que vai acabar, infelizmente. É, né? Porque, vamos ser sinceros, se melhorar, tem que acabar mesmo, porque é o fim dos tempos. 63. Beleza. Bom, galerinha, pra vocês saberem, esse Aqui, D100 aí que vocês eu rolaram. só quero dizer que com 2025 eu estaria muito velho, eu não quero participar mais, não. Tô zoando, pode continuar.
Não, então, desse 100 aí que vocês rolaram é a bateria do celular de vocês, tá? Porra! Se fudeu, Felipe. Já sabemos quem vai morrer primeiro. Beleza? Ainda bem que o meu celular, a bateria demora de acabar, viu? Vou avisando logo. Não vem. Não, cara, é 2025. Avisando logo que eu esqueci de carregar. Exatamente. Meu celular é Nokia, então. Pois é. Não, é só o Felipe não usar um smartphone, tá ligado? Que ele tem bateria aí por uns 6 dias ainda. Cara, se ele usar um Nokia, é uns 2 meses, cara, com certeza. Nada como MacGyver pra improvisar uma bateria. Não é verdade, vai ligar uma bateria de carro no celular. ele vai cortar um limão, botar papel alumínio. Pois é, é isso aí. Fazer chupeta. Batatas. Com batatas. E limão. E limão, com certeza. Então, galera, umas regrinhas. Na verdade, só uma regra. Tá? Como vocês viram aí, não tem o deck de aventura. Mas, se vocês me pagarem um bene, vocês podem ter o que vocês quiserem, desde que seja coerente, beleza? É tipo interação na cena? Isso, basicamente é como se fosse uma carta de aventura, só que a que vocês quiserem. Tá, eu vou pegar uma katana, tá? Vou te dar um bene aqui. Tem que explicar. Né? Tem que explicar o porquê que você tem uma katana. Então, por que você estaria no shopping andando com uma katana? É lá pra loja de armas. Porque eu sou cosplay e a gente tá. Boa, boa. É uma boa explicação. É uma boa explicação mesmo. Falando assim. Dá o Ben aí que eu te dou uma katana de fogo. Opa. Se você quiser. Vai ter apresentação do Tenchu no Acre, é isso mesmo? É isso aí, cara. Bom, mas vamos lá. Estamos em 28 de fevereiro de 2025, que é, para todos os fins, de acordo com o meu com o calendário que eu pesquisei, a sexta-feira antes do carnaval. Olha aí. Tá, e vocês, por algum motivo... Vocês aí, por algum... Não sei, só porque é uma sexta-feira mesmo, vocês estão no shopping. A gente foi pro evento do RPG. Que ia ter no shopping. Sim, verdade. Estávamos conversando aqui. Vai ter um encontrão. Sei lá, sexto encontro Savage Worlds Acre. Que acontece aqui na Vila das Missões. É para manter o misticismo da situação. E não tem programa melhor para fugir do carnaval. Não é verdade. Jogar RPG é sempre bom. Jogar RPG no Acre, mano. Olha isso. Cara, que programa. Acho que minha mulher nunca toparia, mas tudo bem. Esse ano ela deixou eu ir. Todo ano eu falo que eu vou, mas esse ano eu consegui ver. Ela veio comigo. Boa. Ela disse que depois do carnaval a gente vai pra Miami, que é perto daqui. É 3 horas de voo pra Miami. Beleza. Direto daí. Só tive aqui. Eles estão ouvindo uma musiquinha agradável. É, uma musiquinha bem feliz e contente. Bom, estamos por volta das 6 horas da tarde. Tá, e o shopping tá cheio de gente, como vocês devem imaginar. E pra gente começar as coisas de maneira legal, eu vou querer que vocês rolem pra mim um teste de vigor. Boa, velho, logo vigor, cara. É bom, vigorzinho, rápido. De prima? De prima. Já tô lascado de primeira. Beleza. Passei, ó. Então, quem passou foi o Rafael e o Felipe. Beleza. Ah, o encontro vai... Bem, né, vai já, cara? Ué, se não a gente morre essa miséria. Não acabou não. Que medo, mano. Eu vou pagar um bem, né, velho? Tá bom. Ah, então calma aí, que eu vou ficar. Já tá rolando vigor assim logo no começo. Depois não vou ficar atrás, não, calma aí. Pronto, aí, ó. Tô maluco, cara. Acho que o bem ia ser no início. Ampliei, viu? Tive ampliação. Beleza, temos, cara, uma ampliação aqui. Eu sei que eu vou me foder. Ó, caramba, vou nada, meu amigo. Eu sou o homem de ferro.
Beleza. Uma katana. De espuma, mas beleza. Não, ela é decorativa, ela não tem fio. É, tipo do Kuroni Kenshin lá. Então, o tempo vai passando, vocês estão participando de várias mesas, tá tudo extremamente legal. Com o passar do tempo, de repente, não de repente, mas quando vocês notam, já tá mais ou menos umas 8 horas da noite, meio escuro já. E vocês começam a perceber que as pessoas vão deixando a praça de alimentação e se dirigindo às saídas, como é de costume. Uma pergunta, é 8 horas lá de Brasília? É no Acre, cara, eu não sei como é que funciona lá. Tipo, é, eu acho que lá já é outro fuso horário. É, já tá em outro. Não, então, já estamos no horário lá. Tá, estamos no horário de lá, então está tudo escuro. Ah, tá certo. Os dinossauros começaram a sair das tocas e tal, tá? Então, com essa. As pessoas começam a tentar sair, tá? Do shopping. Só que vocês reparam que. As pessoas saem. E as pessoas voltam. Elas. Sabe, quando você vê uma pessoa assim. E você vê ela se dirigindo para um lugar. De repente, você vê ela passando, indo para outro lugar. Mas ela sempre vem para essa praça de alimentação. Que é. A praça de alimentação aqui embaixo. A né? praça de alimentação aqui embaixo, olha só. Deixa eu ver aqui se eu consigo. Ah, que é onde tá, vocês beleza. Estão, ó. Mais ou menos a entrada aqui, ó. Tá? Tem uma saída aqui, só que as pessoas, por algum motivo, elas não saem por aqui. É, a gente tá de boa lá jogando, né? Eles estão de boa jogando, tá? E tipo, o shopping tá fechando, alguma coisa assim? Tá na hora de... Não, é 8 horas, o shopping geralmente vai fechar lá pelas 11 e meia, meia-noite, por aí. Tá tudo tranquilo. É, eu tô de boa. Mas as pessoas, são todas as pessoas que estão tentando sair e estão voltando? Não, assim, não todas as pessoas. Sabe quando você, tipo... Tá tranquilo, aí você vê a pessoa, tipo, saindo, uma família, empurrando um carrinho. E, de repente, estranhamente, você vê essa pessoa de novo ali do seu lado. Quase como um déjà vu, sabe? Uhum. Não necessariamente, como eu posso dizer, as pessoas vão e voltam. Só, estranhamente, você vê que as pessoas saem, mas depois elas acabam voltando pra essa mesma praça, tá? Passado mais. Oi? Tá todo mundo na mesma mesa. Não, a gente né? tá pensando assim, pô, tem alguma parada estranha. Então, e aí vem uma pergunta: vocês já jogavam antes? Oi, cortou. Todo mundo já se conhece aí, né? É, a gente jogava online. Beleza, você jogava online, tá? Naquele momento amistoso que se conheceu. Jogou uma campanha de Fandelver online. Ouvi dizer que ela acabou bem, cara. Pois é, a gente não matou o mago, mas acabou bem. Não é verdade? Mas compensação que tinha de Goblin. Choveu Goblin. Choveu Goblin, cara. Tá, e... Cara, vocês começam a ouvir um certo burburinho surgindo daqui, surgindo dali, mas... Sabe aquela grande concentração de pessoas que as pessoas começam a falar... cada vez mais alto, porque não conseguem se ouvir e acaba fazendo as outras pessoas falarem mais alto e tá aquela algazarra. Eu tento ouvir melhor ali e entender essa o que você tá falando. Vai virar todo zumbi. Ainda bem que tá sendo um teste. É, cara, eu levanto a cabeça assim e começo a tentar olhar pras pessoas. Cara, de repente as pessoas aglomeraram aqui, né? Vocês estão achando isso estranho, não, cara? Tá bizarro isso aqui. É, eu também tô achando estranho. Eu olho assim e falo, deve ter alguém que se acidentou ali. Tô tentando perceber alguma coisa. E, cara, assim que o Felipe fala, deve ter sido alguém que se acidentou, vocês veem que uma pessoa, tipo, desmaia. Ali. Quase que... Sei lá, providencialmente, pra assim dizer. Foi perto da gente? Relativamente próximo, não do lado de vocês, mas relativamente próximo. Eu vou ser uma pessoa, dá licença que deixa eu olhar o que aconteceu com essa pessoa ali, acho que desmaiou.
Vou olhar. Cara, e realmente a pessoa desmaiou. Tá aí. No momento que você. Pode falar. Aquele dois tapinhas na cara da pessoa, abre o olho, pra ver se tá virado, se tá tendo alguma convulsão. Não, ela não parece estar tendo nenhum tipo de convulsão, não, cara. Ela tá. Só, tipo, apagou. Eu abri o olho tá normal. O olho da pessoa tá normal. É. Tá tranquilo. Cara, acho que não virou zumbi ainda, não. Espera. Eu tento procurar, tipo, procurar algum segurança do shopping, alguém que possa passar um rádio pra enfermaria do shopping. Se eu pergunto se tem algum médico. Eu vou passando de mesa em mesa, assim. Tem algum médico aí? Alguém é médico? É importante perguntar quem é médico, né? Porque se falar alguém é doutor, você sabe que pode acontecer várias coisas, né? É, o Rafael pode tentar se meter. Né? Tipo, ah, com licença. Não, mas assim que vocês levantam, assim, começam a procurar algum responsável pelo shopping, segurança, enfim. Vocês percebem que essa não é a única pessoa que desmaiou. Ah, vocês veem que vai criando, tipo, vários grupinhos. Dando um certo espaço, como aquela aglomeração que geralmente se forma quando alguém desmaia. Eu já coloco. Tá tendo várias pessoas desmaiando. Eu já coloco a mão no nariz e na boca, achando que é alguma coisa no ar. Beleza? Cara, tem alguma parada acontecendo. Cara, eu vou logo assim, galera, vamos sair daqui, velho. Vou guardar meus dados da sorte ali na mesa também. Importante. Eu ligo a minha esposa porque ela disse que ia ficar passeando pelo shopping enquanto eu jogava lá com o pessoal. Aí eu tento ligar pra ela pra descobrir onde ela tá. Tá tudo bem? Tá acontecendo alguma coisa muito estranha pra essa alimentação. Eu vou sugerir pra galera pra gente poder sair, né? Ver que tem como sair. Eu pego o celular pra chamar o Uber, mas aí eu vejo que tá sem bateria. Cara, assim que você pega o celular pra ligar pra sua esposa, vocês rolam mais um vigor pra mim. Vai desmaiar, velho. Era você não, Leandro. É o Hudson. Não, é todo mundo. É todo mundo. Sei. Todo mundo. Achei que era só o Hudson. Não, depois de tirar 11, eu não tenho que. Passei, rapaz, é doido. Tá na hora de gastar bem, hein? Rafael já morreu. Caralho, vai vira essa boca pra lá, mano. É um Rafael. Shot. Por falta de um shot. Vai acabar a mesa. Rafael, você tá guardando os seus dados da sorte e. De repente o mundo gira. Mas você consegue se segurar na mesa. Mas você sente a sua visão assim extremamente turva. E aquele. Galera. Tô bem não, mané. Ah, eu já me aproximo. Caralho, o que foi, cara? O que tá acontecendo? Mané, tô chegando nada, brother. Cara, o que tava bebendo? Eu pego o copo dele e dou uma cheirada assim. As sei, vozes cara. De todo mundo começam a, sabe, a exaltar mesmo. Quase que uma histeria coletiva, todo mundo começa meio que a querer se dirigir pra saída. Aparentemente, como o Hudson descobriu, tem alguma coisa estranha acontecendo aí nessa praça de alimentação. Cara, Rafael, senta aí, cara. Vou tentar. Cara, vamos levar ele pra alguma loja. Tá, a gente pode vir pra cá, ó. Essa loja aqui. Vai procurar sua esposa, a gente cuida do Rafael. Liga pra ela. Ele conseguiu ligar ou não conseguiu? Então, assim que ele pegou, o Rafael deu um troço lá. Entendi. Cara, agora eu tento ligar pra ela. Tipo, galera, vai levando ele. Eu vou tentar achar a Ana. Beleza. Antes de todo mundo sair, rolem pra mim uma percepção aí. O Rafael consegue andar ainda ou não?
Ele consegue, com a ajuda ele consegue. Tá. Eita. Eu percebi, seja lá. Felipe percebeu. Felipe, você tá vendo que aqui embaixo tem uma entrada? Sim. Isso já é mentira, inclusive, eu percebi alguma coisa, mas continua. Então, você vê que um dos motivos do pessoal estar meio que como se diz, histérico, é que a porta que fica aqui, aquelas portas de ferro, sabe, de bar que sobe e desce, ela tá fechada. Eu falo, caralho, galera, fecharam a porta do shopping, a outra entrada. Caralho, mas isso tava aberto. Vamos pra outra saída. Deve estar fechada também. Normalmente não, no cinema tem uma saída de emergência. Vamos entrar no cinema. Cara, eu preciso encontrar a Ana, cara. Eu não posso sair. Liga pra ela logo aí. Ô, Hudson, na verdade você sabe que quando vocês se separaram, ela tinha dito que ia só procurar uma coisa e depois ela ia no cinema. Pra assistir algum filme que tá passando lá, talvez Vingadores 17, sei lá. Tá, então você sabe que ela tá de fato, aparentemente pelo horário, você acredita que ela esteja. Até por isso, se você tentar ligar pra ela, dificilmente ela vai atender. Puta, verdade, lembrei. Lembrei que ela tava no cinema, nem adianta. Aí eu desligo o celular. Então vamos pro cinema. Cara, mas a gente vai ter que invadir o cinema, porque... É, e daí? E daí? Essa loucura que já tá aqui mesmo. Não, vambora. Eu preciso encontrar com ela. De qualquer forma. Eu tô meio tonto ali, mas sim, eu consigo pegar meu celular e dar uma olhada ali no Twitter, ver o que tá nos Trend Topics ali. Nossa, você tá, não tá nada tonto pra fazer isso, né? Não, o de sempre, cara. Copa do Mundo. Não, é 25. Não tem nada. Tipo carnaval, sabe? Sexto. Hoje é dia de maldade. O Fábio só é mod on, tá ligado? Esse tipo de coisa. O Brasil já é exa? Não, ainda não. Zumbi, mortes, essas coisas. Não, só. Isso aí só. Só o normal mesmo. Mito e tal. Vai invadir o cinema. É, começa em direção ao cinema. Não, a gente vai invadir, a gente vai chegar lá pra entrar. Qualquer coisa a gente compra pra entrar. Ingresso. Ô, Hudson, tua esposa tem um remédio lá, né, cara? Ela é farmacêutica, né? Acho que preciso tomar um dipirona, velho. Cara, talvez ela tenha. Mas é provável que ela tenha a versão infantil, cara. Meu filho tava meio gripado, mas acho difícil. Ah, deve ter alguma farmácia aqui também, né? Deve ter. Seus cabelos. Tem várias. Acho que é mais pro outro lado. Eu lembro que tem uma farmácia nesse corredor, mas lá pra cima, lá pro outro lado. Isso aí, até aqui, ó, enfermaria. Vocês sabem onde fica a enfermaria, tá? A gente tá vendo, por exemplo, movimentação de segurança do shopping, levando pessoas naquela direção, coisas do gênero? Então, curiosamente, você está vendo movimentação de segurança, mas não procurando orientar o público. Eles estão meio que saindo de onde está o público. Eu falo assim, deixa o Rafael aí, leva ele no cinema, eu vou lá na farmácia. Não, beleza. Eu fico entre... Eu passo o braço por debaixo do Rafael e... Eu falo assim, não, deixa comigo, vá lá procurar sua esposa. Eu levo o Rafa. Não, então beleza, vambora, a gente vai ter que entrar junto, a gente vai ter que ir em direção ao cinema. Sim, enquanto isso você tá procurando na sessão lá, sua esposa, eu fico com ele. Beleza. Então a gente vai caminhando em direção ao cinema. Caminhando não, né? Eu já vou... Meio que passos rápidos em direção ao cinema. Meio que arrastando ele. Eu vou até a farmácia lá onde você falou que é. Eu sei, eu sei que é assim que o primeiro morre, mas. Não, a enfermaria aqui, ó. Você tá. Assim que você deixa eles, tá? Você segue pra na correndo, tá? Da farmácia. Correndo, eu vou correndo, igual doido. Correndo, cara. É. Mas como você tirou um 23 ali. Você, quando você chega mais ou menos aqui, olha só.
Que você conhece as saídas do shopping, você sabe que aí, ó. Deixa eu pegar aqui um desenho aqui de mão livre. Deu pra ver aí, mais ou menos? Uhum. Então, toda essa parte aqui, ó, ela tá tomada de pessoas. Mas tem ela... várias pessoas, tanto desse Entendi. Lado quanto do outro do também, outro. Tá? Elas estão indo, tipo, de costas pra mim? Estão indo pra fora, parece? Isso, é, indo na saída, só que você vê que elas não estão saindo. Uhum, estão tipo um aglomerado ali. Tá um aglomerado de pessoas. Essa parte aqui de cima, que eu vi ali que o Hudson pingou, era quase como se fosse um estacionamento. Mas ela é uma área meio aberta, formando quase que um pequeno parquinho. Tá, aqui é uma entrada. Só que é como se fosse um local de evento, sabe? Tipo um galpão, vários galpões Sim. e tal. Sim. E um nada. E aqui seria fechado por cerca e tal, aqui, ó, dos lados. Tá? O desenho não é muito bom. Ok. Tá, mas você consegue chegar lá na enfermaria. Eu peço. O que ele pediu mesmo? Que eu já nem lembro mais, né? Você tem antibiótico aí? De pirona. Antibiótico. Remédio pra gripe. Pra desmaio. Dorflex. Qualquer coisa. Tem só um enfermeiro, ele tá meio olhando assim nas prateleiras, meio apressado. Assim que você chega assim, ele olha. O que aconteceu? Meu colega tá passando mal. Você tem aí um de pirona, qualquer coisa, antibiótico. Remédio pra dor de cabeça. Mas o que que ele tá sentindo? Ele tá meio... falou, ele tá com febre? Ele tá meio quase desmaiando. Talvez seja a pressão que baixou. Ah, dá sal. Coloca sal na língua, resolve. Rasca aquela cara de puto pra caralho. Tá, mas você tem algum remédio aí? Ó, tá, ó, pera aí. Dá uma vasculhada assim nas gavetas. Tá, ó, dá isso aqui pra ele, ó. Ele entrega pra você um primeiro. Ele deve melhorar, mas ó, se ele demorar... Mas tem sal aqui também? Ah, cara, aqui não, aqui é uma farmácia. Eu vou lá pra... De alimentação, lá deve ter. Eu vou tentar achar. Tem sim, hein. É só pegar aquele sorinho lá que todo mundo vende. É, um sorinho, ó. Tem um sorinho aí? Ah, tem vários soros. Tem um sorinho aí, ótimo. Tem soro. Soro fisiológico, olha, tem aí. Tá, tem, ó. Tá aqui, ó. Então, joga beleza. Pra você um vidrinho pequenininho de soro. Tranquilo. Tá, e logo ele sai e também já começa a chegar várias pessoas aí, porque, como você viu, tem várias pessoas desmaiando na praça de alimentos. Eu pergunto alguma delas, você sabe o que tá acontecendo? Se para um... Qualquer um que senhor... apareceu na minha frente. Um senhor que não tá... correndo demais, né? É como você para assim, coloca os braços praticamente segurando ele, como se fosse um boi. É pra você falar, a minha esposa desmaiou. Eu preciso de remédio. Tem algum médico aqui dentro? Pergunta pro enfermeiro. Enfermeiro tá meio que assim, imagina como eu posso dizer assim. Imagina muita gente na frente dele. Todo mundo falando com ele. Não, tranquilo, eu não consigo nem. Então, assim que você olha pra ele, você já imagina que ele não vai nem dar tchum pra você. Se quando tava só você, ele já não conseguiu dar muita atenção, imagina. Eu vou sair fora e vou levar as coisas pro Rafa lá. Beleza. Quando você chega de novo lá no meio dos corredores, você repara que só aumentou a quantidade de pessoas, tá? Por aqui eles estão meio espalhados, tá? Tem aquele grande número perto da saída e ao longo do corredor vai formando vários grupinhos conversando, tá? Mas você não consegue ouvir exatamente o que eles estão falando.
Beleza, eu vou pra lá, pra onde eu fui, pro cinema, onde o pessoal tá. Beleza. Passando pela praça de alimentação, você vê que tem bastante gente desmaiada, tá? Eu pego um sal por lá. Tranquilo. Passa um vasinho de sal. Passa no McDonald's, pegou. É, já tô com a sacola cheia já. Com apocalipse. Né? Aí chega, você chega no cinema, você encontra lá o Leandro, o Hudson e a esposa e o filho do Hudson, certo, Hudson? Bom, beleza, eu já encontrei com eles, tá. Sim. Sim, você encontrou com eles porque assim que vocês estavam pra comprar o bilhete, começou a fazer uma evacuação do pessoal que tava no cinema. O pessoal começou a desmaiar dentro do cinema? Não, é evacuando mesmo, tipo, tirando eles, pararam todas as sessões e eles começaram a sair. Eu vou sugerir, pessoal, normalmente na sessão do cinema tem saída de emergência. E falaram alguma coisa pra vocês saírem da sala? Ah, eles só falaram que precisavam que todo mundo saísse e se dirigisse até a praça de alimentação. Cara, a gente não pode ficar parado aqui não. Tem alguma parada muito estranha. É, não sei se é surto de alguma doença aqui da região. É, eu tomei vacina de febre amarela, cara, mas isso aqui tá longe disso. Eu vou dar o sal pro Rafael, né, coitado? Esqueci. Então, até uma coisa que o Leandro falou, cara, que agora que vocês estão aí reunidos já sem toda a pressa, geralmente quando acontece alguma coisa dentro do cinema, ele tem a própria porta de saída. É, eu tô sugerindo, né? Tá tão brincado numa sessão dessa. É, então, só que eles esvaziaram as salas pela porta normal. E mandaram todo mundo ir pra praça de alimentação. Todo mundo pra praça de alimentação. É, e não pela saída de emergência, como geralmente é recomendado. Tá, só quero dizer que eu joguei sal na boca do Rafael. Cara, vambora. A gente pega. Eu passo o braço em volta do Rafael. Deu certo? De voltou normal? Dá uns tapas na cara dele. Depois que você dá um sal pra ele, dá uns tapas, parece que ele deu uma acordada, tá? Então ele não precisa de ajuda de ninguém pra carregar, não. Ele tá tranquilo. Cara, tô melhor, cara. Pega uma Coca-Cola aí, mano. A gente precisa achar uma saída daqui, cara. Eu não entendi o que vocês estão falando. Repete aí. A gente precisa dar uma Coca-Cola pra Rafael. Vocês falam todos juntos, Samuel, todas as duas vezes. Entendi agora. É, a gente pega na praça de alimentação lá, ué. Não, cara, tô melhor, relaxa, eu tô melhor. Agora, todas as saídas estão com cheio de gente, tá? Eles não estão conseguindo sair. Todas que eu vi. Então, eu acho melhor forçar a saída aqui do cinema. Já com quem vem aqui, a gente consegue arrombar. A merda tinha que acontecer no Acre, né, cara? Só porque esse ano eu vim, cara, não acredito. Só pra sua esposa eu poder falar, eu falei. É, pois é. Tem nenhum, cara, segurança ali perto, não? Não tem nenhum segurança perto. Vamos lá, cara. A mão dessa é meu direito. Eu tenho direito de sair. Cala a boca, Rafael, você vai chamar atenção. Cala a boca. Pode prender aqui. É meu direito de ele vir, rapaz. Cala a boca que você vai chamar atenção. Vamos entrar no cinema então, mãe. Rolem alguém aí, rola um D6. Sei lá, escolhe para o ímpar. Pá, vou rolar. Beleza. Tranquilo. Tô bem. Tá. Eu falei, vamos entrar no cinema. Vamos entrar sem ninguém ver, aproveitar essa confusão. Cara, mas olha só, se a gente precisar sair daqui. Como é que é o nome do seu filho? É Gael. Gael. É. Seu filho? Eu tô com ele no colo. Ele tem 6 anos. Ok, quando se tiver apocalipse zumbi, a gente dá aí pra o zumbi comer. Tá tomando teu cu. Eu te chuto pra cima, seja lá o que for. Vamos entrar no cinema? Cara, vambora, vamos. A gente precisa. E pra tentar, algum lugar. Tentar encontrar essa saída aqui. A gente precisa entender o que tá acontecendo primeiro, cara. Eu nunca ouvi falar de saída de emergência no cinema, mas tudo bem.
Tem, pelo menos o que eu vou. Tempo, é, saída de pra casa de incêndio e tal. Então, amor, tá bom. Viu, contém. Você fazer propaganda, ó, se pegar fogo, não sei o quê, não sei o quê. Tem a saída de emergência. Sempre seu antes do filme acontecer, tem explicando tudo isso. Musiquinha, inclusive, cara. Uma musiquinha, então. Tem a pipoca, minha fala. Não joga pipoca no chão, não sei o quê. Acho que o cinema daqui não fala que se a pessoa sair, morre, porque é do segundo andar. É. Cara. Então você pode. Faz sentido. Então. Eu tento achar, então. A gente entra e tenta achar alguma outra saída. Não sei se aqui são saídas, mas... São as saídas. Mas elas não abrem, cara. Eu vou procurar um extintor de incêndio pra quebrar. Rola em percepção aí. Alguém tem algum bônus pra perceber por som? Não, cara. São difíceis comuns. Por que não? Eu tenho PCB alto, que é falso. Cara, ninguém percebeu nada, ó. Alguém rolou um persuadir ali, olha. É só chance, Rafael. Seu poder de advogado não vale aqui, não, rapaz. É. E esse fudeu. Tá, ninguém percebeu nada, cara. Morremos. Tá. Morremos. Não, tranquilo, cara. Só que vocês não conseguiram abrir as portas. Cara, então vamos sair, cara. As portas são trancadas. Já aconteceu alguma coisa estranha. Tá trancado, cara. Mas a gente pode tentar conseguir abrir, ué. Olha lá, MacGyver. Vamos lá. Bundão, abre aí. Sim, eu falei que eu ia procurar um extintor de incêndio pra tacar na porta. Cara, mas sabe... Porta... Você acha? Tem vários. Ó, se for a mover com fala, é só puxar a alavanca pra cima. Nada de desespero, deixa bem claro. Cara, esse aí presta cima. Atenção. Liguem os pontos. Os seguranças estavam saindo da praça de alimentação tranquilamente. Eles em nenhum momento foram ajudar as pessoas. As portas estão trancadas. Tá dando alguma merda aqui dentro. Tá, aí e você é do FBI? O que você vai ajudar, não, gente? Cara, o que eu tô falando é... A gente tá se trancando aqui dentro. A gente tem que achar outra saída. Mas vamos lá, vamos tentar. Que outra saída? Tentar arrombar. Então, pelo Walmart, vou procurar. Não é bom ficar preso no Walmart, né, gente? Vamos sair pela saída do Walmart? Eu vou procurar nessa saída de incêndio que tem. Normalmente tem um machado. Eu quero procurar pra pegar o machado. Olha o Leandro já se armando. Ué, esperto. Mesmo que sendo eu pensaria em um trem desse. Ia pegar algum machado. Cara, eu tenho o maior medo de encontrar o Leandro na rua, velho. Não é? Você é louco. Eu vou tentar dar uma olhada, cara, na movimentação pra fora do cinema, pela porta, assim. Tipo. Tá só a gente no cinema, né? Que... Tipo, no escuro. Tá só assim, vocês no cinema, cara. Aquela luzinha meio, mais ou menos também, né? Imagina. É, vocês até. De vez em quando, vocês até escutam alguém aparentemente na mesma ideia que vocês. Uhum. Só que eles chegam, veem vocês tentando sair e acabam indo embora também. Tá? Antes de vocês fazerem suas ações, aquele vigorzinho maroto. Na hora você consegue, né? Hã? Beleza. Ih, caiu um. Ai, Deus, eu vou pagar bem, né, não. Só põe um salzinho, Leandro, relaxa. Só põe um salzinho. É só dar um salzinho, já tem aqui. Ai. Leandro, aconteceu com você o que você acredita que foi a mesma coisa que aconteceu com o Rafael, tá? Uhum. E, Hudson, rola pra mim um D10 aí. Eita. E a esposa vai desmaiar. Toma, bem feito. Cara, você falou que você tava com seu filho no colo, né? Sim. Então, de repente, você vê que ele meio que dormiu. Cara, eu começo a bater nas costas dele.
Gael, acorda. Gael, ela fala, amor, ele apagou aqui, amor. Eu boto ele na cadeira e, sei lá, e começa... Fala, dá sal pra ele. Toma aqui. Cara, eu dou sal pra ele, sei lá. Na verdade, não é um apocalipse zumbi, tá ligado? É um apocalipse da pressão baixa. Se o The Walking Dead tivesse sal, tava resolvido o problema dele. É verdade, cara. A gente fez um círculo de sal. É um zumbi. aí é diário de vampiro. É zumbi vulnerável a sal, gente. Vocês não sabem. É, cara. Vocês não sabem. Galera, vocês, cara, escutam... Espero bater o forte agora. Vindo de fora do cinema, uma grande quantidade de gritos. Sabe, aquela meio... Mas vindo da praça de alimentação? É que na verdade a entrada, o cinema, né, a praça de alimentação. E vocês escutam lá fora uma grande comoção, assim, as pessoas começando a falar extremamente alto. Mas gritando, grito de pavor? Ou é gente falando alto? Cara, eu... É mais do que gente falando alto, cara. Eu peço pra Ana ficar com ele e eu vou lá olhar, cara. Não, fica aqui, vamos ficar aqui. Eu chego próximo da porta, só olho, pro lado de fora. Ah, então, mãe, fecha a porta do cinema. Alguém caiu, Rafael caiu. Eu tô. Já tô de boa já. Você ainda tá meio grogue, cara. Eu vou falar, pessoal, arranca essas cadeiras aí e joga na porta. Vamos ficar aqui. Caralho, arrancar as cadeiras, cara. É, ué. Pra prender a gente aqui dentro. Eu prefiro ficar vivo aqui dentro que é morrer. Se der alguma merda lá fora. Eu dei sal pro Leandro, tá? Não, sim. Vai demorar um pouquinho aí, cara. Tá. Pro sal fazer efeito. Pro sal fazer efeito. Como que a gente consegue arrancar essas cadeiras? Eu vou ligar pro meu pai mora lá no Acre, tá ligado, né? Então eu vou ligar pra ele. Não, é sério mesmo, ele mora lá. Ah, que beleza. Ligar pra ele, como é que tá lá? Você pega seu celular pra fazer sua ligação e só chama. Meu pai morreu. Mensagem pra ele, então, tipo, assim que der, me retorna. Beleza. A mensagem foi bonitinha, tranquilo. Deixa os dados ligados. Né? Mandar mensagem pelo WhatsApp. Cara, eu vou na ideia do Leandro e começo a pegar umas cadeiras pra colocar lá na porta. Hein, Edson, quando eu tentei olhar pra fora, pela porta, eu consegui ver alguma coisa, tipo... Sei lá, a pessoa correndo, ver alguma coisa mais bizarra do que o que a gente já imagina aqui. Cara, quando você chegou, saiu do cinema... É, eu não cheguei a sair. Você viu... Não, assim, eu digo saiu no sentido de... Né, saiu da parte reservada do cinema pra poder ver o público. Você vê que tem mais ou menos umas 500 pessoas. Caralho. Assim, é muita gente mesmo. Só que metade dela tá no chão. A metade dessas pessoas estão no chão. E a outra metade está em pé, tipo, meio que em desespero. E não bastasse isso. Quando você está observando as pessoas, todas as luzes da praça de alimentação, elas se apagam. Cara, eu volto lá pra dentro. Eu fui junto pra ver, né? Pra você não fugir. Galera, a gente precisa ir embora, jamais fugir. E largar a gente com a esposa e filho. Aí eu peguei... Leal aos amigos. É, aí eu peguei e já coloco... Já começo a colocar, me ajuda a colocar as cadeiras. Vamos trancar a gente aqui dentro. Tá, enquanto vocês estão olhando lá fora, eu vou olhar pra dentro da sala, se tem alguma outra saída, tipo, de funcionário que dá pra dentro do shopping. Não uma porta de saída, mas tipo, uma porta de funcionário, sabe? Sei que vai, tipo, um vestiário e tal. É, sei lá, uma saída de funcionário, alguma coisa assim. Aham. Uh-huh.
pegando, estou pingando. Dá acesso pro resto do shopping. Calma aí. Aonde? Desculpa. Ah. Ah, essa aqui seria uma saidinha de emergência também. Que também tá fechado. Mas tem sim. Tá aqui, ó. Mais ou menos por aqui, ó. Tá, seria uma saidinha dessas meio de chavada. Dou uma olhada. Tipo, abre a porta assim de canto, dou uma olhada pra dentro. O que que eu vejo de lá? É uma sala de quê? Não, é... Seria a saída, né? Tem um, você passou por algumas portas de vestiário só pra funcionários. Mas dá uma saída, sabe? Quando você anda no shopping e você vê, tipo, uns corredores que realmente é, tipo, só pra pessoal autorizado. Então, é, dá pra um corredor desse. Tá vazio? Vazio. Volto e aviso o pessoal. Galera, tem uma saída ali que dá pra uma área mais reservada. Talvez a gente consiga sair daqui. A gente tá meio encurralado aqui dentro, cara. Pois é, eu acho melhor a gente tentar ir pra lá. Mas de qualquer forma é bom tampar a porta aqui. Bom, a gente, eu continuo colocando umas cadeiras lá pra atrapalhar a entrada e vamos pra lá. Uhum. Ué, ele tá respirando, né? Tipo. Tá, não, ele tá tranquilo. Assim, você sabe que ele tá com é um desmaio, sabe? Uma respiração fraca, mas tá lá. Tá, tá, beleza. Tá, e até como sua esposa é farmacêutica, ela manja um pouquinho. Cara, ninguém vai ligar pra polícia, não? É isso mesmo? Meu celular acabou a bateria. Eu tento ligar, então. Pega aqui, pega o meu celular e tenta. Aí eu dou meu celular pra você. Tá, eu tento ligar pra polícia. A polícia atende. Polícia. A gente tá aqui no shopping. Qual que é o nome do shopping? Não tem. Shopping Savage. E o Branco Mall. Tá tendo uma confusão aqui dentro. O shopping, as entradas e saídas estão tudo fechadas. A gente quer sair, não consegue. Fala que as pessoas estão passando mal aqui dentro. As pessoas estão passando mal, tem gente desmaiando. Senhor, só um minuto. Ele deixou você naquela musiquinha de espera, alegre, tá? E demora um tempinho, tá? Uhum, eu vou esperando. Eu vou andando com eles com o celular na mão. Beleza. É. Pra onde que vocês vão? Pra corredor lá. Andar lá aqui, pra... Né? O corredor das lojas aqui? Isso. Né? De funcionário. A reservada. Tá todo é um corredor de funcionário, tá? Tipo, tem várias lojas que dão acesso a esse corredorzinho. Não, beleza. Ah, já que a gente tá nesse corredor, provavelmente essas lojas são lojas da praça de alimentação, né? Sim. Já que eu tô lá, vou procurar alguma coisa pra comer. Beleza, escolhe aí. Se for pra morrer, que morra com a barriga cheia. Escolhe aí. Ah, cara, a gente não sabe o que tá acontecendo, cara. Melhor nem ficar batata frita, velho. Beleza, cara. Você pegou um balde com cheddar e batata frita. É bom que tem bastante sal. Então agora a doença não me pega mais, não. Todo mundo morre de pressão alta, tá ligado? Jovem sobrevive ao apocalipse zumbi e morre de pressão alta. Eu vou pedir pra vocês rolarem aí um perceber, cara. Mas já aviso que é difícil, tá? Tem que ter pelo menos uma ampliação. Eita, pô. Opa! Ó! Oh! Beleza. Opa. Uns dois, é. Rafael não escutou. Rafael ainda tá meio grog. Eu tô igual. E Leandro também, olha só, os dois que caíram. Ah, eu percebi, mas pra perceber tem que. Hã? Aqui pelo teste perceber, desmaia? Não. Ele falou que foi coincidência que vocês dois que desmaiaram. Coincidência, os dois que caíram no. Conseguiram passar. Ah, chegou 3-3. Vocês, os dois, né, na verdade, o Felipe e o Hudson, escutam muito longe. Como se alguém falasse, afastem-se das portas. Eu olho pra cara dele. O que? Eu tô, tipo, olha, você ouviu isso?
Ao mesmo tempo. É, alguém tá mandando as pessoas se afastarem das portas ou a gente? Eu tento não, procurar não é, de onde não é, é tá daqui, é de muito longe, então não é. Não foi, parece que não foi aqui, não. Pode ser. Afastar da porta? Pode ser alguém, sim, pode ser alguém tentando abrir a porta. Alguém de fora tentando abrir. Então vamos trancar as portas, ué. Vamos deixar ninguém entrar, não. Não, não, alguém do lado de fora do shopping. Pode ser a polícia tentando abrir a porta do shopping. A polícia pediu pra afastar. Será que não explodir a porta do shopping? A polícia do Brasil, meu filho, não chega tão rápido assim, né? Mas é no Acre. Não, cara. Mas lembra que é um Brasil melhor. É um Brasil futurista, cara. Será que o Bolsonaro conseguiu consertar? É um Brasil futurista. A gente tem que ter fé, cara. Se a gente tiver fé. Alta tecnologia. Não é verdade? O Acre já é dos Estados Unidos, já, moço? O Acre é outro país há muito tempo já. Desde 2020. Faz tempo, cara. Desde 2022 já não faz parte do Brasil mais. Desde o tratado de cooperação mútua internacional. Que a Amazônia foi vendida. É. O Acre virou um país independente. Ah, eu vou, já alienígenas. Esse pessoal lá fora tá meio que doido, velho. Vamos fechar essa porta. Só não, mas é interessante afastar da porta porque pode estar tentando entrar. A gente não ouviu aqui perto, então provavelmente foi tipo. Não, vocês ouviram. Lá longe, na entrada da porta, né? Principalmente você, Felipe, que tinha percebido. Pessoal, você sabe que veio mais ou menos da direção do pessoal que estava aglomerado lá. Então, assim, das portas mesmo, né? Da saída. Sim, é o pessoal que estava aqui na saída. Tá, eu falo assim, pode mais ser... Mais ou menos, você sabe que foi dali. Tá, pode ser... Não é aqui com a gente, pode ser que eles vão abrir lá. Eu tô esperando o cara da polícia responder, tá? É, só não, quero... então, eu sei. Só quero dizer, tá? Não, às vezes você esqueceu... Não, eu só quero que você saiba que você está esperando o cara da polícia responder. Cara, a polícia já morreu. Vamos continuar seguindo. Eu tô acabando com a bateria do Hudson. Só quero dizer isso. Meu celular é bom. Até tecnologia. Cara, a gente consegue, de onde a gente tá, consegue enxergar alguma coisa de fora da loja? A gente já conseguiu entrar em alguma loja? Atrás. Você, assim, se vocês tentarem entrar, vocês conseguem, tá? Mas, como eu falei, quando você botou a cabeça ali pra espiar fora do cinema, o shopping tá com as luzes todas apagadas. A gente tá andando no escuro com luz do celular? Não, não estão andando no escuro porque tem luz de emergência, 15 saída e tal, mas... Tá na penumbra. Isso. A gente podia dar uma espiada pra ver se tem alguém nessa porta aqui. Perto mas da aí gente. Como a gente. Aí, mas aí como eu sou elfo, não tem penalidade, a gente. não, jogo errado. Aqui eu me foda. Vou acender uma tocha. Não, agora sim. Vamos olhar. Eu vou entrar passar por dentro de uma loja aí. Ok? E eu vou dar uma olhada assim de leve, assim, no cantinho. Pra ver se eu vejo alguma movimentação diferente na porta. Essa porta de baixo aí. Você quer ver se tem alguma coisa aqui? Isso, nossa. Tá, vamos dizer que você colocou. Oxi, tá. Bifou ali. Vamos imaginar que você colocou aqui a cabeça por aqui, ó. Pode ser? Dá pra você ver. Pode. Cara, você vê a mesma coisa que o Hudson viu quando ele espiou pelo cinema, tá? Tem muita gente na praça de alimentação. E que tem cabeças, né? De pessoas que estão falando. Algumas chamando o nome de outras pessoas. E muito espaço que indica que talvez tenha pessoas no chão. Tá, mas na porta mesmo nada diferente. O povo só aglomerado lá. Na porta tem o pessoal em pé, meio que batendo no vidro. Querendo sair. E você nota que na porta, aqui, tá projetando uma luz pra dentro.
Então pode ter alguém lá fora mesmo. Aparentemente sim, é possível, né? Sim. Eu olho de novo no meu celular lá, ver se no Twitter tem alguma atualização, mano. É. Cara, tem algumas pessoas, né? Na verdade, sim, bastante pessoas. É, falando, ah, que absurdo! Preciso de um advogado, não me deixam sair. E esse tipo de coisa. Da confusão que tá dando no shopping. Exatamente, da confusão que tá dando no shopping. Aparentemente, tipo, dependendo do que você quer procurar, talvez se encontre ou não. Várias, coisa várias selfies o povo falando, eu revoltado no shopping, não consigo sair. É, tipo... Pessoas desmaiando. É, O pessoal que... A galera que tá pedindo advogado dá um sprint ali na tela pra guardar, né? Sempre bom ter um cliente, mas aí eu vou olhar no Twitter da polícia, sei lá, cara. Tem algum jornal que deve reportar, tipo aquela galera que, notícia do bairro, não sei o quê. Cara, eu não quero ser paranoico não, mas se tiverem, se for alguma coisa relacionada a governo, é capaz de ninguém noticiar isso aqui, cara. Só as pessoas falando, pode acreditar. Pode procurar aí, pra ver se você encontra alguma coisa nos sites oficiais aí, no G1. Ver se você vai encontrar alguma coisa, mas... No G1, uma olhada. O G1 já tá falido, mano. Só o R7 agora. Cara, aparentemente, tudo tá normal. Ah, não tem nada de excepcional, não. Cara, vamos continuar, vamos tentar achar uma outra saída, cara. A gente, por acaso, passando por aqui, a gente tá encontrando pessoas das lojas, tipo, atendente, vendedor. A gente, por acaso, viu alguém, tipo, desmaiado aqui por dentro? Não, pelo corredor, não. Tá no corredor, não tem ninguém, mas quando você entra nas lojas, você encontra. Tá? Tem algumas pessoas com... Difícil de você saber, mas como é uma praça de alimentação, tem o pessoal com chapéuzinho no chão e tal. Né? Então, aparentemente sim, são funcionários da loja, alguns desmaiados, outros não estão aí. Eu tento encontrar alguém que é funcionário, que esteja acordado, e pergunto, ainda com uma criança no colo, vocês não sabem onde tem uma saída daqui? A gente precisa pedir ajuda fora daqui, desse shopping. Parece que não estão deixando as pessoas saírem. Você que trabalha aqui, não conhece, não sabe onde tem uma saída? Sim, acaba parando uma atendente. Ela olha pra você assim, meio ofegante. A gente tem treinamento de incêndio. Queadas. Eu não tô te ouvindo. Alô? Cortou, deu só uma cortada. Tô sendo ouvido? Ah, beleza. Vai só repetir. Separou uma atendente, né? Ela, ofegante, olha pra você. Fala, a gente tentou seguir o protocolo de incêndio, mas todas as saídas estão bloqueadas. E tem uma luz forte nelas. Eles só falam pra gente se afastar. Mas não tem nenhuma outra saída fora as principais? Vocês, quando chegam no shopping, também tem que entrar por elas? Não, a gente tentou também a saída de funcionário e tá tudo igual. Merda, cara, o que tá acontecendo? Eu, tento me aproximar aqui da porta da loja e olhar lá pra fora. Olha pra fora. Você escuta uma gritaria muito grande vindo aqui do corredor. Cara, vocês estão ouvindo isso? É um grito tão, tão grande que a algazarra daqui da praça de alimentação consegue ser abafado pelo que tá acontecendo aqui. Tá? Galera, vocês estão ouvindo o que tá acontecendo? É gritaria mesmo agora, né? É gritaria e algumas pessoas começam a aparecer por aqui, ó. Correndo, meio...
Desesperado. É, levemente. Cara, eu, tipo, se uma pessoa passar aqui, eu tento, tipo, com um dos braços, né, um eu ainda tô segurando a criança, e com o outro eu tento parar a pessoa. O que que tá acontecendo lá? Assim que você para, né, você tenta segurar a pessoa meio que tenta se soltar e fala, eles estão com armas, e continua correndo. Que cara, o que que tá acontecendo? Tipo, eles estão com armas, o que que tá acontecendo? A gente pode saber o que acontece depois que vocês rolarem em vigor. Cara, vamos voltar. Sai daí. Cara, eu falo, o shopping tá sendo atacado. Estão sequestrando o shopping. Jogaram alguma arma química aqui pra apagar a galera. Sei. Que o Rafael desmaiou de novo. Rafael, quando dá a segunda vez assim, já vira zumbi, viu, velho? Dá um salzinho, só dá um salzinho. Felipe! Você. Graças a Deus, esse bem, né, moço? Você olha pro pessoal e você vê que todo mundo dá uma bombeada muito forte. Eita, caralho. Deu o quê? Você, Leandro, bombeada. Sabe exatamente o que é, porque você lembra que você precisa de sal. Calma, tá? Eu não entendi, não. Você sente a... Você tem a mesma sensação de desmaio surgindo. Ah, eu tô comendo batata frita. Curiosamente. A batata cai tudo no chão. Não é? Exatamente. Não, mas eu passei no teste, oxi. Ele não falou dificuldade, não, tá? Só queria dizer. Pois é, se ele não falou, então a dificuldade é básica. Depende dele. É. Mas vai pra roubar logo agora. Ah, isso não. Eu tô todo mundo lascado, porque todo mundo perdeu. Não, cara, pô, Felipe, eu tô vivo. Felipe tá bem, Felipe tá bem. Tá? Mas vocês não apagam, tá? Só avisando, vocês não desmaiam como as demais pessoas. Vocês só sentem aquela leve tontura. A sensação. Sim, até o próprio Rafael, que quase foi uma batata, vez. Eu vou falar bem assim, eu acho que eu vou parar de comer isso. Tem muito óleo. Acho que vai dar dor de barriga. Eu, de qualquer forma, eu sento no chão aqui, ó. Uhum. E fico com uma criança no colo pra não cair com ela enquanto eu estiver segurando. Certo. Você tá em que restaurante? Em que marca, sei lá? É McDonald's? Você quer o quê? Você quer uma franquia? Vou comprar a franquia, tá embaixo. Fala aí. Ah, sei lá, escolhe aí. É uma. Independente, tem uma cozinha ali, né? Daí, é tipo, Burger King, pronto, Burger King. Não, ninguém tá patrocinando a gente, não, mano. Vamos. Tem Coca-Cola, tem várias Coca-Cola ali no. É, ninguém tá patrocinando, cheio de Coca-Cola aí. Não, pô, mas é que a Coca-Cola domina o mundo, vocês estão ligados. A Coca-Cola comprou a Pepsi. Então, mesmo tonto ali, eu tento meio que. É o Burger Queen, então. Burger Queen, pronto. Boa, gostei. Tipo, tonto tem de chavar ali pela funcionária ali, acessar meio que a cozinha, sabe? Será que tem alguém armado? Vou tentar ver se eu, sei lá, pego uma faca, autoproteção, né? Tipo, alguma coisa assim. Certo, você acha aquelas faquinhas meio que de cortar pão. Bom, quantas? Ah, deve ter umas 3, 2, não sei, difícil. Eu pego as 3 ali e entrego uma pro Hudson. Hudson, as 3 pra criança. Bem lembrado. Vamos ver. Todos vocês têm uma perícia. Essa que eu esqueci de colocar pra vocês no começo da sessão. Que é a sorte. Perícia é sorte? É, cria uma perícia aí chamada sorte. Ela não é uma perícia normal. Só. Mas começa com 4. Todo mundo começa com um D4 nela. Ok. Ah, eu sou especialista, eu começo com debate em tudo. Mas em sorte, não.
Tá, vamos só ver se você consegue 3 ou só 2. Rafael, rola aí. Conseguiu 3. Beleza, eu entrego uma pro Hudson ali, ó. Então aqui, Hudson, cuida da Anne e do moleque aí. Beleza. Ah, eu pego aí. Tô meio ainda me recuperando ainda. Da... O Leandro já tem o machado, então pode me dar outro. Tô pra você então, filho. Tô aqui, Felipe. Não, o Leandro tem o machado dele e o que ele pegou no cinema, né? Não, é porque, né, o Leandro. Ele sai de casa com machado. No mínimo. Não, você nessa tá época aí já poderia ter uma ponto 40. Não, é verdade. E agora, a praça de alimentação ela já fica bem mais silenciosa. Tá? Porque se vocês olharem, vocês vão ver que as pessoas que estavam em pé, poucas delas ainda. Oi. Oi. Você parou de falar, achei que tinha caído. Eu pesquisar no Google doenças estranhas para pessoas que desmaiam, alguma coisa assim. Beleza. Antes disso, Felipe. Sim. Depois de toda essa confusão, você percebe uma coisa. A ligação foi cortada. Eu não ouvi nada. Você pode só... Oi. Resumir aí. Não, então... É exatamente o que aconteceu. Ligação cortada. É, tipo isso. Mas qual parte que você não viu, Rafael? Só essa parte mesmo. Tive que sair aqui rapidinho. Ah, beleza. Então, tá. Então, depois que você repara que, né, muitas pessoas que estavam de pé começaram a cair também na praça de alimentação... Você nota que a ligação tá cortada. Tipo, até aquela musiquinha que tava tocando, ela não tá mais. Tá, e o sinal acabou? Tem sinal ainda? O sinal, aparentemente, tá normal. Eu tento ligar de novo. Polícia. Atende? Atende. Eu falo, a gente tá tendo um problema aqui no Shopping Savage. Assim que você fala no shopping, a ligação fica muda filho e corta. Puta. Eu falo, filho da puta, desgraçado. Calma, eu vou ligar. Cara, eu tô falando. Eu vou ligar do meu. A polícia sabe, cara, o que tá acontecendo aqui, cara. Eu tô meio tonto, mas eu tô percebendo. Com certeza. Eu vou ligar do meu, viu, Edson? Beleza. Eu vou ligar do meu. Você liga? Oi, polícia, tudo bem? E já desligou, né? É trote. A parada é o seguinte, eu tô... Tem um fusca-gelo aí na frente da... É. Eu tô aqui no estacionamento do shopping, mas minha esposa tá lá dentro, ela tá tentando ligar pra mim, ninguém tá deixando ela sair, o que é que eu faço? Cara, você liga, e assim que você fala, eu estou aqui no shopping, a ligação cai. Eu vou falar bem assim, filha puta do Bolsonaro, velho. Rapaz, isso é coisa de petista, mano. Isso é coisa de... Fala assim no mito. Eu vou olhar pra Felipe assim, vamos acabar com todo mundo, velho. Todo mundo aí, rola um perceber. Passa, tem alguma dificuldade? Dificuldade. Oh, então, rola, nossa. Alguém tirou foi na crítica. Beleza, enquanto o Rafael fica, Rafael, meu tá Deus, sério, quem sou eu? Estou. Rafael, o efeito lá do negócio já tá fazendo efeito aí. O efeito já meio que escurece a vista do Rafael. O olho dele já tá virando. Eu quero manter essa sorte de hoje, hein? Puta merda. Né? Felipe, você nota que... Hã? O Hudson rolou furtividade. É, o Hudson rolou furtividade. Foi furtividade? Foi furtividade. Você rolou furtividade pra perceber, entendeu? Pô. Mas era o mesmo número aí. Beleza, o Felipe percebeu antes de todo mundo. Mas, Felipe, você vê que daqui
Cadê? Aqui. Daqui. Você vê que tem alguém andando. Meio que na direção de vocês. Tá? Você percebe mais ou menos aqui. E os demais, com exceção do Rafael, percebe mais ou menos aqui. Alguém pra nossa direção? Na verdade, alguém vindo meio que na correria, tá? Lembrando que tá tudo escuro. Eu vou ficar atrás da porta já com o machado empunhado. Eu já falo, tem um cara vindo e escondo. Fecha a porta. Eu escondo. Felipe, você como você tirou 18, você sabe que não é um cara. Mas é uma criança. É uma criança? Normal? É uma criança. Se for zumbi, eu vou ficar puto, muito puto com você. Normal, cara. Normal. Então normal. Não. Então eu vou e espero chegar, sim. Inclusive, quando as pessoas percebem, né, quando o Hudson e o Leandro percebem aqui que tem alguém vindo, você percebe que ela tá com roupa de hospital. Roupa de quê? De hospital. Eu chamo pra entrar. Faz sinal pra entrar. Não. Que não, Leandro? Cara, eu tô delirando, é, cara. Tem uma criança aqui. Eu chamo, puxa ela pra dentro. Não, cara. Caralho. Calma aí. Já puxei. Já, pô. Agora você fica com essa miséria. É. Perde. William, é você? William, é você. Eu falo. O que você tá fazendo aqui? Quando você encosta nela, você sente suor frio na pele e ela não responde. Tá. Você segura ela, ela meio que tenta se soltar. Tá gelado. Cara, cadê os pais dessa criança? Tá gelado? Eu vou pegar no braço. Hospital. Tá com suor frio, sabe? Aquela sensação. Ela tá alguma coisa no braço. É estranho. Nome, tá meio molhado, assim, com um pouquinho gelado, né? Isso, tá meio gelado, mas ao mesmo tempo. Tá, eu ajoelho no chão. Eu vou dar sal pra ela. Eu ajoelho. E tipo, olho e pergunto: você tá bem? Cara, é um menino, tá? Aproximadamente 6, 7 anos. E ele não fala. Eu fico lá perguntando. Fala, ele simplesmente né, luta pra tentar se soltar dos seus braços. Tá, eu deixo ele sair. Eu deixo ele sair. Eu deixo ele pra onde ele quiser. Eu solto assim, só fico perguntando. Tá, assim que você solta, ele sai correndo. Eita, não, gente. Até agora tem criança até ficando doida. Felipe, lava essa mão aí, mano. Que lava a mão, gente? Que é isso? Lava a mão aí, cara. É um menino. Cara, uma criança com roupa de hospital aqui dentro. O que essa porra tá fazendo aqui dentro? Cadê os pais dessa criança? Às vezes tava na enfermaria, gente. Enfermaria? Não, cara, enfermaria, mano. Não hospital, cara. Isso aqui é um shopping. Tem alguma porra acontecendo, cara. Eu vou vendo onde o menino vai. Ou já desapareceu correndo? Não, ele saiu correndo. Assim que se soltou, ele foi pra cá. Aproveitou da saída que se soltou, ele tentou fugir ainda mais pra cá. Eu vou correr atrás dessa criança. Vai correr? Vou. Tá a cabeça dela. Com uma que chave isso, Leandro? Deus, caralho, pacifista. Temos um pacifista aqui. Um pacifista entre nós. Ô, Leandro, é inspirado em você mesmo, tá? Só quero dizer isso. É, cara. Eu nunca marque te encontrar com a gente. E não esquece que tá sendo gravado, não, tá? Não é verdade? Não, mas não vou matar quem é essa, não, pô. Pode deixar. Ah, é porque agora falou que tá gravando aí. É verdade. Ah, e já avisa que é 18 mais isso aqui, né? É importante. Tem o quê? Não, a mesa é 18 mais, porque não pode, não. Né, se com uma hora e 15 o cara já tá querendo arrancar a cabeça de uma criança, imagina.
Não, eu vou fazer isso não, você é doido. Não, se eu ver o Leandro sair correndo, eu vou atrás. Porque eu falo, eu já penso, o Leandro vai matar a criança. Não, você é doido, não tem isso não. Não, mas sem zoeira, eu vou atrás. Beleza, Hudson e Rafael. Cara, eu vou ficar aqui por enquanto. Vou me recuperar. Não vou sair daqui sem saber pra onde eu vou, cara. Aí eu tento ligar pro meu pai de novo, cara. Cara, você liga pro seu pai. Alô? Velho, onde é que você tá, cara? Tô em casa. Preso no shopping. Que shopping? Shopping aqui da cidade, único, né? Já basta. Tem um nessa porra cidade, cara. Rio Branco. Cara, eu tô preso. Ninguém deixa sair, as portas estão todas fechadas, o pessoal tá passando mal. Liga o Datena aí, mano. Liga o Datena, cara. Deve tá passando alguma coisa aí. Ele pega o. Dá um controle da televisão, você escuta o som da TV ligando atrás. Não, tá tudo mal. Mas você já tentou falar com alguém aí, autoridade, coisa? Dá pra polícia, a polícia não responde. Me ajuda aqui, pai. Vem aqui me ajudar. Beleza, eu vou dar uma passada aí. Filha errada, né? Mandando o pai pra... Seu pai é calmo assim? Seu pai é calmo assim, Rafael? Que é, pior que é. Ah, é? Ah, interpretou direitinho. Ô, Rafael, o que que tu tá usando, Rafael? Tá usando tóxico? Por quê, cara? Por quê? O que que você anda fumando? Eu falei, ei, cara, teu pai vem, como é que vai ser? Meu pai vai vir. Ô, pai, puta, qual é a saída aqui mais próxima, sem ser da alimentação, tipo... Cara, só lá do outro lado. É, as saídas, ó, elas estão aqui, ó. Aqui. E lá no final do outro corredor. Eu te mando uma mensagem, pai. Tem... A saída aqui é pro seu encontrar a gente, tá? Eu te mando uma mensagem. Tem umas setinhas onde é a saída aí. Isso. Que na verdade tá indicando a entrada, mas... É. Você entendeu a ideia. Pede pra ele te ligar quando estiver chegando, cara. Liga quando estiver chegando. Vou te mandar a mensagem pra saída que a gente vai estar e o senhor ajuda a gente a sair. Beleza. Traz a caixa de ferramenta, pai. Traz a caixa de ferramenta. Eu não tô lá, né? Senão eu ia mandar entrar com o carro dentro do shopping. Cara, olha só. A polícia parece que tá cercando o shopping. É provável que teu pai não consiga nem chegar próximo do shopping. Se chegar, ainda é capaz de alguém fazer alguma maldade lá com ele. Não tá legal isso, não. Tô preocupado, meu filho não acorda. Eu dei sal pra ele e não acorda. Mais uma sacolejada nele assim. Ele acorda. Se, com a sua sacolejada, ele dá um sinal de reação, mas aparentemente ele tá dormindo, tá? Tá. Não, aquela sensação de que ele, tipo, completamente desfalecido, ela não, já não tá mais tão, tão real assim. Tá, então beleza. Eu pego uma batatinha e dou pra ele. Ah, mas ele tá dormindo, eu né? Tô dormindo, não, enfiar não, a batata. Vai enfiar a batata na boca dele. Não sei. Come a batata. Comeria. Tá, beleza, então vocês dois vão ficar por aqui, né? É, a gente vai ficar. Eu troco uma ideia ali com o Hudson, tipo, local que não seja saída, então, que não vai estar coberta. Lado que é grande, normalmente deve ter saída própria, tá ligado? Não só da saída de... Sim. Bom, eu conheço ali alguns já mercados, já passei por algum. Nada aqui. Cara, você conhece várias lojas, essas, principalmente essas maiores, como você falou aqui, ó. Elas costumam ter saída. Inclusive, aqui é uma loja também, tá? Só não tá identificado corretamente, mas é uma loja.
Eu chamo o Felipe, o Leandro, tipo, a gente galera. A gente tá indo atrás das crianças. Eles estão correndo atrás da criança aí. Eu falo, putz, Hudson, talvez se a gente marcar no mercado, a gente consegue sair pela parte de trás, meu pai pega a gente de carro. Policiado, porque na entrada principal do shopping. Cara, vamos tentar, mas tem que avisar a galera. Eu não posso, a gente não pode sair daqui sem eles. Vamos atrás deles, então. Manda pelo menos uma mensagem. Eles encontrarem a gente no mercado. Eu ligo pro celular do Leandro, então. Beleza. O Felipe tá com meu celular. Verdade. Eu ligo pro celular do Leandro ou do Felipe, tanto faz. O meu tá desligado. Não, o do Felipe só tá. Não, ainda tá com 3% de bateria. É, 3% é zero pra mim. Com certeza já acabou essa hora. Ah, ou não, pô, você pode colocar. Cara, 3% aqui, é nada. 3% não é nada. Bom, voltando aos perseguidores de. Nossa, não, isso vai soar muito errado. Pra galera que tá seguindo o menino. Vocês. Vocês encontraram ele aqui, né? Assim que o Felipe soltou, ele meio que veio correndo no sentido aqui, ó, saída, tá? Ah, ele saiu? É, na verdade, ó, ele veio. Sentido da saída que ele tá falando. Ele veio por aqui, ó. Certo? Aí o Felipe agarrou ele quando ele tava passando por aqui. E aí, assim que ele soltou, ele seguiu o caminho dele pra cá. Tá. Deu pra saber, certo? Correr. Novamente, eu vou correr mais do que ele. Não é mais do que eu? Você tem ligeiro? Não, mas uma criança não corre rápido, não. Tá, mas eu vou correr mais que você. Então eu vou chegar primeiro. Que, mano? É 2025, cara. Você já vai estar com, sei lá, uns 50 anos. Não consegue correr tanto assim, não. Mas eu tenho ligeiro. É um coroa ligeiro, cara. Não, eu tô zoando, cara. Pode ir. Tá bom. Faço exercício todo dia, mentira. Lembra que é uma versão melhor de você mesmo, cara. Olha, tá errado. Eu vou tacar o machado essa criança. Vocês alcançam ela mais ou menos aqui, ó, na loja 175, americana. 175. Tá, mas eu vou correr e vou parar, tipo, se eu ver que ele tá andando normal. Eu vou ver. Não, a criança tá correndo. Tá correndo também. Tá correndo também. Então eu vou. Só que você sabe ela. Que assim, na verdade ela não tem aquela preocupação de olhar pra trás. Sabe, como se ela estivesse preocupada com vocês. Ela só tá correndo mesmo. Então, eu tô correndo atrás dela, então. Beleza. Até ela parar. Quando você chega nesse corredor aqui, ó. Você sente uma certa dificuldade até pra conseguir correr. Que tá repleto de pessoas no chão. Aonde você tá falando? Nesse corredor. Ah, tá. Ok. Aqui, ó. Tá. Então, tem várias corredor. Pessoas no chão e isso. E como tá isso? Né, fica meio difícil de você conseguir. Uhum. Eu vou desviar. Desviar, né? De todos. Né? Eu vou andar atrás. Mas você sabe que tem alguma. Tem uma certa dificuldade aqui, tá? Pra okay. Vocês dois. Quando você chega aqui no 70 e 175, mais ou menos. Você consegue alcançar ele, tá? Ele tá mais ou menos a distância de um braço. Mas aqui na frente você vê que tem umas pessoas ainda, tá? Desde aquela hora. E elas estão batendo, você escuta mesmo o barulho de batidas na porta. Aí de repente a porta faz aquele barulho como se tivesse quebrado, sabe? Tá, tá, eu falo. Eu olho pro Leandro pra trás, que deve estar atrás de mim. E falo. Eu tô achando que quebraram a porta lá. É, então vamos ver o que deu. Mas vamos com calma. Que era aqui também que o povo tava falando que tava atirando nos outros.
Você entra por aqui assim, ó, e dá uma olhadinha, ó. Na parte do banquete ali, ó. Beleza, vocês vão. Você vai vir até aqui. Isso. E o menino tá. Foi pra onde, afinal? O menino, você viu que ele entrou em alguma loja. Tá. Mais ou menos por aqui, ó. Você não sabe se nessa ou nessa, mas você sabe que deu uma entrada, tá? Tá. Vocês vão caminhar até aqui? Isso. Vocês caminham. E aí quando vocês chegam aqui, tá escuro, né? Então tá meio facilitado. Vocês notam que aqui na porta tem um facho de luz entrando e iluminando toda essa parte aqui, ó. O pessoal tá vivo ainda? Não, o pessoal tá de boa, mas assim, apesar do Felipe ter ouvido o barulho da... É, tanto o Felipe quanto o Leandro. Vocês ouviram o barulho da porta quebrando? Uhum. Você viu que ninguém sai. Eita, nós. Tá. E aí, quando vocês chegam aqui e se escondem, um pouquinho melhor. Eu vou encostar. Vai encostar onde? Vou encostar aqui na porta, vou empurrar um. Ah, você vai chegar aqui e vai empurrar pra fora? Não, eu vou empurrar um pra sair. Calma aí, você vai empurrar um pra fora ou você vai empurrar um pra você sair? É, vai empurrar um pra fora, acaba que vai acontecer. É muito filho da mãe, velho. Caraca, gente do céu. Apocalipse zumbi chega... nunca me coloca perto do Leandro, tá? Por favor. É. Quando você chega aqui, cara, você vê que eles quebraram a porta. Tá? Só que eles estão meio que discutindo, batendo boca com quem tá lá fora. Batendo boca com o pessoal lá fora. E aí vocês escutam de novo, o Leandro, né, vai escutar pela primeira vez, mas o Felipe escuta de novo, afastem-se das portas, vindo lá de fora. Você vai empurrar o cara? Cara, eu vou fingir que eu vou pensar em alguém e meio que empurrar a pessoa, entendeu? Beleza, você dá aquela, né, ó, meu Deus... Estou tropeçando. Empurra um, que empurra outro, que empurra outro. E nisso você acaba empurrando. Eles acabam, o efeito dominó. Empurra um cara pra fora. E nessa que o cara tá pra fora, vocês escutam o barulho de um tiro. Matou o cara lá, Leandro. Já matou um. Pronto, eu corro pra cá, assim, vamos sair daqui. E o cara... O cara simplesmente cai aqui, ó. Morto? Mortinho. Não tá nem se mexendo. Tá, e com isso, as pessoas que estavam aqui, elas se afastam, né, daquela abertura. E eles meio que não sabem o que fazer. Eles eu chego como quem não quer nada, como se eu não conhecesse o Leandro, né, por favor. E fala... Não, eu vou passar e vou falar, bora, Felipe. Seu filho da puta... Mataram o cara. Eu falo, o que que tá acontecendo lá fora? Ô miséria, você não viu que matou o rapaz aí? Bora. Tô perguntando às pessoas que estão lá, ué. Às vezes eles sabem de alguma coisa. Eu vou procurar o menino, já que ele tá aí, eu vou procurar o menino. Espera, não separa. Não, mas você não quer ir lá, agora eu vou pra cá. Eu tô indo já, só vou perguntar o negócio. Me pergunte, eu vou procurar o guri. Tá nóis. Eu pergunto lá, o que que tá acontecendo? Quem são essas pessoas aí fora? O cara só olha pra você assim e fala, a polícia atirou nele. Eles não estão deixando sair? Não, a gente tá aqui já tem, não sei, mais de uma hora batendo, tentando fazer eles inventarem a gente. Não, eles simplesmente falam que a gente não pode sair, porque acho que tá tendo um vazamento de gás. Eu não sei, eles falaram meio estranho. Que eles não estão falando nada com nada. E aí o senhor ali tentou sair. Olha isso, cara, ele tá morto. Puta merda. Isso aí eu vou mandar mensagem pro pessoal, viu, pelo WhatsApp. Avisando o ocorrido aí. Pra não saírem de lá não, da loja não. Que já estamos voltando. Sei que o Rafael é ligado em redes sociais. Eu falo assim, eu vou avisar meus amigos e vou indo pra sim. Vou procurar uma loja de roupa. Cara,
escolhe um número aí que a chance dele ser um longe. Qualquer um mesmo. Beleza. Eu vou pegar umas camisas. Olha aí, só pra não, só pra não dizer 400, que estou sendo delicioso. 495 aí. Olha só, é uma loja de roupa, quem diria. E vou pegar umas camisas. Caraca, o cara vai pilhar, olha só. Beleza. Vou pegar mesmo, tem alguém lá? Não, tem pessoas então, caídas no chão. Tá? Então eu peguei tá mesmo. Pessoa que compartilha PDF aí, ó. Coisa feia. Tô ligando, né? Pra, ligando pro Felipe, hein. Sim, eu mandei a mensagem pro pessoal, viu? Beleza, estão se falando aí. Cadê vocês? O que que é? A gente tá aqui no, no, na outra saída. Não tô deixando as pessoas sair, estão atirando nelas. Assim, cara? É, isso aí mesmo. O cara morreu aqui. Acidentalmente, uma pessoa morreu aqui bem na porta, nem na entrada. Azar, cara. Oh, meu pai, nossa. Ele vai vir buscar a gente, cara. Vamos tentar. Não manda ele vir buscar, vamos matar ele. Liga e manda ele não vir buscar. Vou combinar pra ele não vir numa entrada principal, a gente vai entrar no mercado. Cara, mas a polícia tá pra todo lado. Tô nas entradas principais, a entrada de mercado, tipo, de. Ah, você acha que não vai estar? Você acha que não vai estar em todas as saídas? Não sei, se você quer arriscar, pelo menos manda ele vir com cuidado, prestando atenção pra ver se não tem polícia. É, que tá polícia bom, não é seguro. Polícia, eu peço pra ele. Beleza, mas vamos então se encontrar no mercado, então? Vamos, fala pra ele se encontrar a gente no mercado. Beleza, eu encontro você lá no mercado. E aqui tem alguma coisa no ar, então se vocês puderem tampar a cara, eu tô levando umas camisas aqui. Mas se vocês acharem algo no caminho... Já caiu algumas vezes. Pois é, põe alguma coisa na cara aí, no nariz e na boca. Então, beleza. Vou tentar achar um pedaço de pano lá e fazer uma máscara. Eu já amarro uma camisa também. E já... E leva o resto, né? Beleza. 165 procurando a criança. Beleza. É uma loja também de roupa. Tem várias araras, né? E aí... Tá tudo... Boa parte das coisas estão em silêncio, né? Porque muita gente já caiu. Você escuta uma respiração vindo de uma das araras... Que fazendo perto. Aquela respiração. Uhum. Minha cachorra, quando me vê, fica nessa alegria. Beleza. Você faz o quê? Você pega, você ataca, você mete o machado. Vou... Aqui. Não, eu vou abrir assim pra ver quem é. Eu vou meter a machado. Não vou matar ninguém, não, pô. Né? Foi pacifista. Mais um não, né? Mais um não. É, pois é. Não, quem matou foi a polícia, não fui eu, não. Você segura, né? Você abre a arara, você vê que é o menininho de novo. Eu vou pegar no braço dele, eu quero ver se tem a identificação no braço. Normalmente todas as colocam. Tem. Tem o nome dele? Tá escrito 09. Você me falando alguma coisa sobre doença, alguma coisa assim? Não, só o número 09. Aquelas etiquetas mesmo de identificação do hospital, sabe? Eu vou fazer um negócio aqui. Eu vou botar esse moleque pra dormir. Tipo, nananeném? Nananeném não, eu vou dar um mata-leão nele pra ele dormir. Isso, cara, mas você sabe o ponto exato... Sei, eu sou especialista. Dá um cacetado na cabeça. Desenho do pé. Já pensa um experimento. Desenho do pé na longa. As aulas do Leandro devem ser um negócio meio louco, né? Né? É, caraca. Digamos assim, bastante físico, né? Você tem uma criança de aproximadamente 5 anos. Qual é a força necessária que você tem que aplicar
na nuca da criança. Em qual ângulo para que a criança desmaie sem morrer? Eu vou amarrar a criança, vou pegar umas roupas e vou amarrar a criança pra criança não correr. Beleza. De quê? Pedófilo sequestrador. Segura o Gael aí, mano. Tá, eu vou pegar, vou amarrar. Eu sei que o pessoal vai pro mercado, né? Você não sabe, não, sabe? É, ele não tá conversando pelo WhatsApp. É, ele tá se conversando. Mandei lá no grupo lá do ID lá. O quê? Eu saí. ID não, pô. Tem que ser o GURPS. É. Nossa, GURPS eu nem entro. Eu vou levar a criança pra lá. Beleza. Vou pôr ela no. Botar ela meio que no ombro, entendeu? Uhum. No ombro não, vou botar no colo pra ninguém ter suspeita que eu fiz alguma coisa pra quem. Uma criança amarrada no seu colo não é nem um pouco suspeito, de fato. Felipe, você tava lá na 512, né? É, 495, né? É, 495, verdade. Você foi lá ver e depois... É, aí eu peguei as camisas e já fui em direção pro mercado. Pro mercado lá. Isso. Tá. Beleza. Vocês, os outros quatro, né? O Woodson... No grupo de professor da escola, sempre falava assim, de alguma coisa que poderia ter epidemia, alguma coisa assim, entendeu? Aham. Uhum. Você sabe, né? O professor, ele tem as teorias da conspiração. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar a foto do braço do menino com o código que tem. Eu vou botar assim pra correr, pra sair lá pra fora. Ah, você vai, tipo, espalhar mundo afora. Postar no Facebook. É. Não, eu vou tirar a foto, não vou postar não. Eu vou tirar a foto e vou botar no grupo da gente. Ah, tá, entendi. Ah, tá. Vou ver assim, ó. Provavelmente ele faz parte de algum experimento, entendeu? O nome do guri. E vou soltar ele e falar assim, corre e vai lá pra saída. Manda ele correr pra ir lá pra saída. Vai matar o menino. Caramba. Querendo matar o menino mesmo, né? Não. Se for o que eu tô pensando, que se ele for o paciente zero... Ele pode ser a cura, sabia? Ali. Pensou que pode ser a cura? Por isso, porque eles não vão matar. Aí eu vou saber ou não. Pois é, mas você não sabe, eles não sabem. E aí? Ah, o sangue ainda fica fresco ainda depois que mata. Traz o menino. Enfim, eu não tô lá, né? Não, é, eu tô postando, ele tá conversando pelo WhatsApp. Eu falo, então, traz o menino. Então tá, eu vou falar bem assim... É 009, é? É, não, na verdade só 09. Tá, eu vou falar bem assim, vamos cá, James Bond. Vamos ali. Chamou o tio. Vamos ali com o tio. Eu vou segurar assim, de uma forma que ele tenha confiança em mim, que ele sai correndo, viu? Mas eu tô segurando forte aí. Gosta assim, que não machuque, né? Uhum. Cara, você vê que você encontrou ele mais ou menos aqui, né? À medida que você vai se aproximando daqui, ele vai se debatendo cada vez mais forte, tá? Sim. Ah, o mercado não é cá, não? Hã? O mercado é pra cá, ó. Não é? O mercado é aqui. Não, o mercado é aqui, ó. Aqui. Tem até saídinhas aqui, ó. Quem escreveu o mercado aqui? Já tava escrito? Eu. Não era aqui que vocês queriam o mercado? Onde é que vocês querem o mercado? Fala aí que eu vou... Você pode ser aqui, tá bom aqui. Aqui? É, que aqui eu olhei e tinha... Parece que tem várias saídinhas aqui. Beleza. Plausível com o que vocês querem. Tá, então à medida que você tá chegando aqui... Eu tô aqui meio na porta esperando o Leandro chegar. Qual porta? Do mercado? Aqui, é. Perto do postinho da Coca-Cola aqui. Beleza. Assim que vocês passam por esse corredorzinho aqui... Bom, ele aqui, fica, né? Com... Alô? Oi, pode falar. Sim, tá bem, ah, tá. Fica... Não é que o Leandro tá começando a falar e tá cortando aqui, não sei. É fácil, assim, ele fica com medo. É, você vê que, assim, difícil saber se ele tá com medo, porque afinal de contas ele tá todo amarrado. Então, mas... Não, sim, você vê que ele se agita muito à medida que vocês passam por aqui, tá? Ah, eu vou... aí agora eu vou pegar com ele com força e vou correr.
pra dentro do mercado. Eu falo assim, Felipe, segura ele aí. Como é que o menino tá? Eu falo assim, não fiz nada completamente com ele, amarrado. Não, e situação de tipo desespero. Caralho, que menino é esse, mané? Eu começo a tirar tudo. Começo a tirar tudo que o Leandro fez. Você vê que ele tá, né, tanto desesperado quanto de tá completamente amarrado. Mas aquela sensação que ele tinha quando você segurou ele ali na praça de alimentação, ela permanece. Aí ele continua suando frio e meio sem falar nada. Vocês estão fazendo criança. Eu falo, você desamarrou o menino todo. O que você tá arrumando, Leandro? Começa a desamarrar. Só segura o menino que eu vou verificar um negócio aqui. Eu vou no corredor. Assim que você entrega o menino pro Felipe aqui, aí você começa a voltar. Você vê que no final, lá no final do corredor, começa a surgir alguns flashes de luz, como se fosse de uma lanterna. Tá? Pra onde você vai? O flash tá vindo da onde? Daqui? Daqui, ó. Da onde vocês estavam. Calma aí. Eu entrei nesse corredor. Não, então, é que... Antes de você entrar, você estava caminhando para esse corredor, você viu que tinha uma movimentação de luz iniciando por aqui, ó. Tá? Calma que eu não tô vendo onde é que é, não. Ah, onde é? Do outro aqui, lado. Cara. Onde a gente acabou de sair, onde o cara morreu. Ah, tá. Ah, então você viu. E aí você seguiu para onde? Eu tô aqui no corredor. Só no corredor. Corredor, ou você tá... Corredor. É, no corredor, nesse corredor aqui, ó. Entra a loja 410 e 405. Beleza. Quando você tá aqui, nesse corredor, você nota... Beleza. Você nota uma movimentação de luzes saindo desse banheiro aqui, ó. Eu vou imaginar logo que é a polícia, eu vou correr. Eu vou voltar. eu não vou dar conta. Olha, nem pra investigar, pra procurar saber o que é antes. Não, luz vindo de um lugar que seria uma saída. Não tem furtividade nessa ficha aí, não? Tem nada, que eu não sou furtivo, não. Pois é, eu ia falar e eu não coloquei também, não. Ué, é pra fazer a gente mesmo. Vou voltar e falar assim, galera. Não, até que furtivo eu sou, mas não coloquei, não. Eu vi luzes vindo do corredor e da entrada onde mataram o rapaz. Provavelmente deve ser a polícia entrando. E esse garoto aí, ele deve ser faz parte de alguma experiência. Como tem o nome dele? Eles verificaram aí, como eu mandei a foto pra vocês, que tem lá zero, paciente 09. Ele deve fazer parte de alguma indústria, sei lá, algum experimento. Por isso que tá esse caos aqui. Deve ser por causa dele. Mas ele não tem culpa de nada, é uma criança. Sim, ele não tem culpa de nada, mas foi por causa dele que tá tomando um monte de gente desmaiada no chão. Manda mensagem lá no grupo lá. Cara, para de assistir série, mano. Você tá muito impressionado, mano. Eu até que parei de assistir série, hein. Eu vou levar o menino. Como é que ele tá assim? Tá nervoso? Tá nervoso, né? Não, ele tá nervoso, ele tá meio... Tá, eu vou levando ele pro mercado, tentando acalmar, mas eu já seguro na mão dele pra ele não sair correndo. Tá, e como é que vocês estão falando, conversando? Em tom normal? Ah, então pra constar, eu e o Hudson no céu de lá, né? Tipo, se a gente tá falando baixo, é isso que tá falando? Isso. Tá. Vocês já estão no mercado, né, os criaturas aí? Sim. Isso aí. Ah, tá. Como é que vocês estão falando lá? Vocês estão no mercado. A gente tá no escuro, né? A gente tá no escuro. Vocês estão no escuro. Então, acho que... mais baixo. É, não acho que não sussurrando, mas a gente não tá gritando também. Beleza. Então, vocês escutam. Alguns minutos depois, na verdade, não minutos. Algum tempo depois... que o Leandro vem aqui pra 410 ver os passos e volta e conta pra vocês. Vocês escutam uma correria, uma
gritaria: quem tá aí? Quem tá aí? E de repente, um monte de tiro começa a acontecer. Eita, caralho, você sai correndo lá pra dentro do mercado. E... eu falei, é a polícia. Eles entraram aqui. Tá, aqui, ó. Bem no, na intersecção, aqui, na cruzinha. Veio tudo procurando o Leandro. Ah, matou um monte lá no sertão. Matou uns 10 lá no sertão. Fugiu pro Acre. Vocês escutam? Tá. Vários tiros acontecendo aqui. Eu vou correr pro mercado. Eu também. Beleza, vocês correm pro mercado, vocês encontram o Rafael, eu Hudson. Falo. Vamos colocar algumas coisas. Tem mais gente no mercado ou tá só a gente? Pessoas que vocês encontram, as que não estão apagadas, estão completamente grogues, sabe? Tá. Assim, sem muita... eu falo, tem muita reação. Vamos colocar alguma coisa nas portas, porque a polícia tá vindo aí. Vai, não é pra ajudar a gente. Tento procurar ali algum acionamento lá de... pra fechar a porta do mercado. Um acionamento, alguma coisa assim. Eu começo a colocar as coisas, hein? Colocar um monte de coisa na porta. Vou empurrando. Felipe, você não é programador? Vai programar essa porta pra descer, rapaz. Rafael, faz um teste de sorte aí. Dificuldade tá um pouquinho alta, tá? Então 6 pra cima, você consegue. Achar o que você quer. 6? 6. Porra. Tá, você procurou, mas não conseguiu achar, cara. Esse mercado é tipo... Walmart, tipo extra, que... mercados grandões mesmo? É um mercado bem grandão, tá? Tem várias coisas. Cama, mesa, banho, alimento, tudo que você pode imaginar. Produtos de jardinagem, bricolagem e etc. E me ajuda a procurar aí o acionamento, que aí dá pra... Tá, deixa eu tentar. É investigar que tu rolou? Não, né? Não, é sorte. Aí, 7. Aí. O Hudson, né? Ele começa lá a tatear também. Atrás do balcão. E aí ele acha um botãozinho lá. E na sorte ele aperta. Aí tá, mas fechando. A porta não desce. Cara, e aí algo toca. Assim, toca na mente de vocês. Tá sem energia. Puta, é verdade. Ah, o quê? A sua energia. Tá sem energia. A energia do shopping tá cortada, não adianta. Cara, na hora eu já, tipo... Cara, não sei o que tá acontecendo, cara. Procurar... Vamos entrar numa salinha. Todo mercado tem aquela salinha de administração. Vamos ficar lá dentro. Vou fazer uma pergunta sincera. É 2025, pós-governo do Bolsonaro, tá liberado o porte de arma? Tá vendendo no Walmart já? Não tá vendendo no Walmart, mas tá, vai ser fácil de se encontrar, mas não no mercado simples assim. Tá. Só pela internet. Eu vou procurar as casas Bahia. Só pela internet. O tiroteio aqui cessa. Tá. Vocês ainda escutam uma linguagem meio técnica vindo daqui. Sabe? É, rádio sendo comunicado e tal. E aí, depois de um tempinho, poucos segundos em silêncio, o telefone do Rafael toca. Rapidamente vou já atender para não fazer muito barulho, né? Dá tempo para ficar tocando. Isso, você já vai botar o mano silencioso. Se atende. Tá o seu pai. É, coroa. Que tá acontecendo aqui, cara? Não me deixam entrar. Tô a 3 quarteirões do shopping e não consigo passar. Pai, tá crítico aqui. A polícia tá entrando, tá disparando tiro. Sai daqui, pai. Vai pra casa. Tranquilo, pai. Onde é que você tá?
Cara, aqui, eu tô escondido. Fica em paz, cara. Eu vou chegar em casa. Volta pra casa. Um dia, né? Alimenta meu gato e fica de boa. Tá, deixa o gato morrer, pô. Só pressa pra comer essas misérias. Bom, você desliga. Pô, o telefone. Pô, acabei de lembrar dos meus dois gatos lá em Juiz de Fora. Ficou triste. É, eu... Agora eu tenho que ligar lá pra precisar ficar mais dias lá. Alguém. Dá uma rolagem aqui. Isso aí. Tô corajoso ainda ali, vai. Tipo, tô meio que... Não, eu junto a galera. Tem a salinha de administração, né? Tem. Então, vou junto a galera na salinha. Cara, olha só. Se no meio do caminho eu encontrar uma mochila, começar a estocar bagulho, tá? Tipo, ah, no mercado tem mochila. É. Bata de mim, as paradas assim, biscoito. Sério. Aí eu vou assim, depois do paranoico sou eu, viu? É, eu não me preocupo muito, cara, com isso não, cara. Já... A gente ia se trancar no cinema. Se a gente tiver que se trancar na sala de administração, que pelo menos a gente tem o que comer. Meu filho daqui, eu não vou deixar ele passar fome. Então beleza, eu vou procurar batata preta. Pega sal, mano. Pega um quilo de sal. É, pega sal. Sal é o segredo. E vou pegar a Coca-Cola. Beleza, até entendo a solução lá do Hudson e vou... Aqui, eu não tomo refrigerante não, pega outra coisa aí, tá? Também. Enquanto vocês estão aí fazendo compras... Estão procurando, né, um salgadinho aqui, uma batata ali. Vocês não escutam mais nenhum barulho vindo lá de fora, tá? Do mercado. Silêncio total. Silêncio total. Aqui na saída... Tá, enquanto vocês estavam procurando, vocês viram que da mesma forma que a saída lá na porta na praça de alimentação estava com aquela porta de bar fechada, as saídas do mercado também. Tá, do lado de fora, vocês viram alguns policiais, diversos carros da polícia espalhados pelo estacionamento, mas alguns policiais estavam fazendo ronda, outros espalhados, vigiando cada uma das portas. Esse shopping tem estacionamento subterrâneo? Tem. Tá. E ficaria mais ou menos aonde? Ele fica em um dos acessos, né? Até na própria praça de alimentação tem aquela... Geralmente tem aquela saidinha, né, de elevador e tal. Seria por um desses, tá? Às vezes que vocês façam alguma coisa, qualquer coisa, né? Que não seja... pegar os alimentos, uma luz vermelha começa a tocar em diversos lugares do shopping. Uma sirene soa e a própria porta do que o Hudson tentou fechar e não tinha tido sucesso, ela começa a fechar. Ah, agora tá tancando a gente. Ah, beleza, ficamos presos dentro do mercado. Agora temos, e aí, temos comida. A gente para por aqui hoje. Bom, né? Então, beleza.